Olá pessoal, eu sou o Dr. Ednei Dias, da Clínica Dr. Ed, Odontologia Avançada, e hoje vamos falar sobre o bruxismo, que afeta milhares de pessoas no mundo. Quais os tipos, suas causas, sintomas, como identificá-los? Será que você tem esse problema tão comum e não sabia? Está curioso em saber? Fica comigo e vamos para o vídeo. Será que você tem bruxismo? O bruxismo é o hábito involuntário de apertar ou ranger os dentes. Pode ocorrer tanto durante o dia como à noite. Quais os sintomas? Dor de cabeça e na mandíbula ao acordar, zumbido no ouvido, amolecimento dos dentes, dor no pescoço, dores nos músculos da face ao mastigar, estalos ao abrir e fechar a boca, desgaste da superfície dos dentes, sensações de ansiedade, estresse, raiva, frustração ou tensão, acordar cansado como se tivesse falado a noite toda, aumento da sensibilidade dos dentes, os problemas do sono como a apneia do sono, refluxo do ácido estomacal para o esôfago ou para a boca, entre outros. Se você tem alguns desses sintomas, é necessário consultar um dentista especialista para identificar a causa e iniciar o tratamento mais adequado imediatamente. Como o bruxismo é multifatorial, sem uma causa definida, aqui temos algumas possíveis causas do bruxismo: o estresse, a ansiedade, a tensão, a depressão, a hereditariedade, a apneia do sono, refluxo gastroesofágico, consumo de cafeína, consumo de álcool, tabagismo, uso de drogas, entre outros. E as consequências do bruxismo, quais são? O bruxismo pode causar uma série de problemas para os seus dentes e para a sua saúde em geral. Desgaste da superfície dos dentes, diminuindo o tamanho dos seus dentes, fraturas dentárias, retração gengival, lesões na língua e na mucosa oral, mobilidade dentária, dor e desgaste das articulações da mandíbula, chamada DTM, dor de cabeça constante, cansaço diurno que prejudica as atividades cotidianas, distúrbios do sono, perda de dentes, problemas de oclusão, irritabilidade, perda da qualidade de vida, problemas sociais. O tratamento do bruxismo depende da causa, da frequência e da intensidade do problema. Como não há um tratamento específico e definitivo, a intervenção é necessária para evitar o maior desgaste dos dentes, das articulações, dos músculos presentes nisso, além dos fatores psicológicos e psicossomáticos envolvidos nesse problema. Algumas opções de tratamento são uso de placa de... Nossa Senhora, hoje tá foda. Algumas das opções de tratamento são uso de placa de proteção dentária feita em acrílico rígido com guias de desoclusão e acompanhamento periódico. Correção da oclusão através de aparelhos ortodônticos. Aplicação de toxina botulínica, botox muscular. Reposição de dentes perdidos através de implantes dentários. Reconstrução dos dentes com desgaste para normalizar a altura, a forma, o tamanho e a função de cada dente. A prática de atividades físicas pelo menos 3 vezes por semana. Ter momentos de lazer. Meditação, yoga ou equitação ajudam no controle do estresse. Prescrição de medicamentos, relaxantes musculares. Antidepressivos ou anticonvulsionantes, em casos específicos sob orientação e acompanhamento de um médico. Muitas vezes é necessário um acompanhamento psicológico para ajudar no tratamento. Há como evitar o bruxismo? Não. Algumas medidas que você pode adotar para prevenir ou reduzir o bruxismo, tanto durante o dia quanto durante a noite. Manter uma boa higiene bucal, com escova macia e fazendo movimentos suaves com técnica adequada. Evite alimentos muito duros, pegajosos, ácidos ou açucarados, que podem desgastar ou sensibilizar os dentes. Visitar regularmente o seu dentista para verificar se há sinais de desgaste ou amolecimento dos dentes e receber orientações sobre o uso de uma placa de proteção dentária acrílica, se for necessária, para uso à noite. Aplicar água morna na região da mandíbula antes de ir dormir para relaxar os músculos da face. Praticar técnicas de relaxamento ou receber uma massagem para aliviar o estresse e a ansiedade. Evitar mascar chicletes, roer unhas ou morder objetos que possam aumentar a tensão nos músculos da mastigação. Evitar bebidas alcoólicas, cafeína, fumo ou drogas.
que podem alterar o sono e favorecer o bruxismo. Tratar possíveis distúrbios do sono, como a apneia do sono ou refluxo gastroesofágico, que podem estar associados ao bruxismo. Recado importante. Existem alguns medicamentos que podem aumentar o risco ou a intensidade do bruxismo, especialmente durante o sono. As principais classes de medicamentos são antidepressivos. Esses medicamentos atuam sobre os neurotransmissores cerebrais, como a serotonina, que podem influenciar na atividade dos músculos da mastigação. Alguns exemplos de antidepressivos que podem causar bruxismo são fluoxetina, paroxetina, sertralina e venlafaxina. Estimulantes. Esses medicamentos aumentam a atividade do sistema nervoso central, o que pode levar a um maior estado de alerta e atenção muscular. Alguns exemplos de estimulantes que podem causar bruxismo são a cafeína, o tabaco, o álcool, a cocaína, o êxtase e as anfetaminas. Antipsicóticos. Esses medicamentos são usados para tratar transtornos mentais como esquizofrenia e bipolaridade. Eles podem afetar os receptores de dopamina no cérebro, que estão envolvidos no controle dos movimentos. Alguns exemplos de antipsicóticos que podem causar bruxismo são haloperidol, risperidona e clozapina. Se você usa um desses medicamentos e apresenta sinais ou sintomas de bruxismo, é importante que você procure um médico ou dentista para fazer a avaliação clínica e radiográfica da sua condição. O profissional poderá diagnosticar se você tem bruxismo e indicar o tratamento mais adequado para o seu caso. Depois de ver o nosso vídeo de hoje e entender como o bruxismo afeta a sua vida e a de milhares de pessoas pelo mundo inteiro, se você tiver algum dos sintomas citados aqui neste vídeo, lembre-se de que contar com a ajuda de um profissional especialista e qualificado para manter a sua saúde bucal faz toda a diferença. Se ficou alguma dúvida, pode deixar nos comentários. Não se esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever em nosso canal e ativar o sininho para receber a notificação de vídeo novo no canal e de nos seguir nas redes sociais.